Desenvolvimento de personagens. Ao longo da série, os personagens passam por desenvolvimentos significativos, mostrando amadurecimento e crescimento. Episódios educativos. Alguns episódios abordam questões sociais e emocionais, fornecendo lições importantes para os espectadores mais jovens. Estilo de arte. O estilo de arte único da série é reconhecido por suas linhas simples e cores vibrantes, referências culturais. A série faz várias referências culturais e históricas, adicionando camadas de profundidade para os espectadores mais velhos desenhos clássicos. E. Arnold faz parte de uma era de desenhos clássicos da Nickelodeon, ao lado de Rugrats, Doug e os Castores Pirados Prêmios e Indicações. A série foi indicada e ganhou vários prêmios ao longo dos anos, incluindo prêmios da ANI e do Emmy.